quando ouvi-la O meu primeiro foi gato era trazer assim. e disse, eu julgo que ela Tinha agora a pontinha começa, do já não rabo, vai fazer mais quimioterapia, a pontinha do rabo no fundo, não sei quê, era branca já como a não neve. Vai ter mais aquilo, que ela está muito cheia de droga, de pelva. Ah, hoje levantou uma roupa e eu disse, é pá, estavas toda gira, estavas à espera que eu chegasse. Ah, eu de manhã sempre me arrasto muito a Agora mas, começou o quê? A novela uma das últimas A Fina está a falar com está, ela. Não, tem estado a ver. Tu vais rir depois. Encontrou-a.